Fala, potências, beleza? Aqui de volta de novo, ó. Tô aqui. Churupita tá aqui, né? Como é o nome da tua moto, hein? Hein? Tem moto. Azulona. Azulona, o Ranulfo, né? Tá aqui, ele é a patroa. Vó Simone. Estamos aqui na frente da Rádio Princesa. Hernando sabia, eu acho que a gente vinha pra cá, que fechou até a porta da rádio pra ninguém entrar. Vai? E aproveitar o dia hoje, daqui a pouco nós vamos para o Balneário Marambaia, eu vou mostrar a vocês, beleza? Só para lá. Ó, Churupita agora de pneu novo, ó. É, vai pensando. Eita, agora me diz com vocês. Nosso amigo Zé Isidoro, alô, Rafael Brandão. Rafael Brandão, nós chamamos a Denise de próximo a Pobre, né? Chegando por aqui, o homem que não comeu manga, só comeu... Siriguela. Sejam bem-vindos, Dona Simone chegando aqui também, no nosso estúdio, visitando a gente aqui. E lá na área 3, vai dar pra... Acabei de chegar na rádio, botaram cabeça branca pro Ranulfo, olha. A mulherada de copo na mão. Tá vendo aí? E bonito, Beste. Né? Homem do céu. Bonito, né? Olha, é mais apertado que eu falo de sombra. Eu vou dizer uma coisa a você. Se eu fosse uma mulher hoje, eu não queria, não. Quer mandar um alô, pessoal? Um bom dia? Pode ficar à vontade. Aqui não é que diz alô. Poxa aí. Tira a máscara. Aí. Tira a máscara pra ouvir sua voz, né? Dona Simone tá aqui, você não... Bom dia a todos aqui na programação da Rádio Princesa. Quero mandar um alô para meu amigo Jário, né? Lá de Piaçaba do Sul, né? E ontem ele disse que na época eu ia que a manga tinha acabado. Foi, aí disse, não, vem mais não, porque acabou a manga. Deixa eu passar de agora, já tô no caminho, bicho. Vem pra ver só, deixa eu passar igual. Vem pra cá, pronto, vim pra cá pra comer siriguela. Quando eu cheguei aqui, eu só como siriguela. Era miojo, agora é só siriguela. Tá bom? Valeu, abraço a todos aí. Rapaziada, ó, cheguei aqui no Marambaia, né? Como vocês viram, né? Isso aqui era um campo de jogar bola. Antes eu joguei muita bola aqui, né? Nesse campinho. Tá aqui, ó. Ranulfo chegou, Simone tá ali. Aproveitar um pouco aqui do ambiente. O tempo tá meio nublado, mas daqui a pouco abre, né? Que eu conheço Viçosa. Vamos aproveitar. Abraço a todos aí. Deus abençoe. Thank you.
Figuraça aqui, ó. Pecinha rara. Chega. Não é só motovlog, não. De vez em quando um videozinho diferente faz bem. Chega. Olha. Olha o paraíso. Olha o 360. Olha. Olha o baúba. Se aproxima. Eita. Pega um copo de calcinha alta aí. Existe. Vocês estão pensando que a vida é só ficar em casa assistindo o YouTube pela TV? Tem que sair um pouquinho, né? Vim conhecer o mundo, tem coisa melhor. Valeu? Deus abençoe. Show, ó. 360, daquele jeito. Salve, rapaziada. Beleza? Tô aqui voltando mais uma vez. São 2h40, 3 da tarde. Meu amigo, vamos ficar aqui com a patroa. Vou encerrar esse vídeo por aqui. É um vídeo diferente, só pra dar uma diversificada, né? Conhecer um pouco aqui de um dos pontos turísticos aqui da minha terrinha Viçosa. Tá aqui o Randolfo Simone, ó. Só agradecer a todo mundo. Se chegou até aqui, se inscreve, né? Daquele jeito, né? Depois é vídeo de estrada. Fui, valeu, Deus abençoe.